aqui no Rio de Janeiro, mano. Tô indo lá pro centro, lá. Aí eu vou aproveitar e fazer um vídeo monstro aí, né? Agora.
queria ver o Cristo Redentor, mano, lá, ó, lá em cima, lá. Tá lá em cima, mano. Bem quentinho, mano. Vai ser mó frio hoje cedo, hein? Você é louco, mano.
Ó, o Cristo Redentor tá atrás nosso aqui, ó. Eu vou deixar filmando, hein? Aí se encerrar aí é porque descarregou a bateria, mano. Ele tá rodando. Ó, o Cristo Redentor tá lá em cima, lá no WPG aí, ó. Então, eu saí 5h10 de casa, mano. Ó, agora é 11h19, ó. E já tô chegando já, mano. Toca rápido pra pé, rápido pra caramba, você é louco. O motor é foda. Não dá, não, não dá.
chegar meio-dia, uma hora. Tive que chegar 8 horas, mano. 8 horas, 9 horas. Do que dá essa dica na minha estrada, mano? Ô, tem alguém me dar uma cochilada na moto e eu baixo alguma coisa, mano. E é foda. A noite acontece muita coisa ruim, mano. Andar à noite é embaçado, mano. É que não é fácil não, mano. Pô, tô ruim de tudo ao vivo, mano. Congela, mano. Congela tudo, cara. Parecendo um pau de mim, mano. Eu cheguei antes, mano. Mas eu vou ligar pro cara pra perguntar pra ele se ele recebe agora, mano. Falei que ia chegar meio-dia, ó. Cheguei muito rápido, mano. Tem 37 minutos ainda, mano. Rapaziada, tem um lugar pra colocar a moto aqui, mano. Pode deixar a moto lá, mano. O cara vai embaixar, mano. Vou ter que subir lá em cima. Vou dar uma voltinha na praia ali, ó. Só pra mostrar pra vocês, mano. Aí eu já volto ali já. Não tem vaga também no bolsão lá, mano. Ai, mano. Deixa a moto aqui pra ir lá. Se vocês gostaram aí do vídeo, mano, já deixa um like aí, ó, pra dar uma força pra nós. Compartilha aí, mano. Porque nós só vai ficar lançando vídeo assim, mano. Da hora, mano. Isso é louco, mano. Dá de canto, né, da hora, mano.
rapaziada, vou finalizar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, mano. É nóis.